saiu um índice da maior locadora de RVs dos Estados Unidos. Ela é a referência nos Estados Unidos quando se fala em locação de RVs. Chama-se Go RV Rentals. GO de Go, né? Vá, RV, RV, Rentals, de aluguéis, no plural. É GoRVRentals.com. Você pode achar os dados lá no site. É... Ele lançou o relatório, eles lançam, todo ano eles lançam um relatório. Ele lançou o relatório de 2021 com preço médio diário para alugar um trailer. Trailer e motorhomes e tal. E eu achei interessante, porque assim, teve um boteco aí, acho que foi a Karina até que falou sobre o preço, né? Preço que saía R$500, mais ou com o camp, ou fora o camp, que seria um preço caro. Então eu fiquei, pô, será como é que é? Vamos comparar isso aí. Fiz um comparativo. Então lá, para vocês terem uma ideia, óbvio, Estados Unidos é outro planeta praticamente, né? Outro, lá tem vacina, essa semana estão vacinando 12 anos de idade. Aqui não tem vacina nem para a segunda dose, nem para quem tem 60 anos para baixo. Então lá é outro planeta, mas o preço médio diário para alugar um trailer é de US$178, que dá R$940. Que representou um aumento de 8% em relação ao ano passado e de 1% em relação ao começo desse ano, já. Então, a procura foi muito, o mercado, né? Começa a procurar mais, começa a aumentar o preço. É, esse, na verdade, esse preço médio é de tudo, é uma média de tudo, né? É de... Até de ônibus, né? Trailer, van, trailer classe A, motorhome classe A, B, C, ônibus e tal. Inclusive, aqueles, eles têm lá uma camper, que é muito difundida lá, que eles chamam de pop-up. Então você tem a camper, aquele que fica acoplado numa caminhonete, e eles têm, na verdade, na altura da cabine, eles têm a parte mais estrutural, e depois levantam meio que um negócio de lona, de tecido, para fazer aquela parte mais alta e maior. Uhum. É, e abre também, né? Eles abrem para fazer cozinha, não sei. Enfim, que, então tem esses campers pop-up que tem lá. Então você pega, por exemplo, os preços variam de uma média de US$89, que são esses campers pop-up mais baratos. Então você vai com a sua caminhonete, aluga o bagulho, por US$89 ou R$470 por dia. Até US$285, que dá um motorhome tipo ônibus, tá? Que dá uns R$1.500 mais ou menos, na média de faixa aí, né? Um trailer de viagem do tamanho médio, que seria aí alguma coisa até um pouquinho maior que o nosso, porque lá médio é o nosso grande, está custando US$117 ou R$620. O motorhome médio custa US$212 ou R$1.100 por dia. Então o que eu fiz? Eu comparei o preço desses veículos de recreação novos em relação ao preço de aluguel. Novos ou seminovos, né? 2020, 2019, 2021, que são o que eles alugam lá. Geralmente eles alugam as coisas novas, né? Não é modelo menor de 170, né? Então você tem, por exemplo, um pop-up camper a partir de US$10.000, ou seja, R$53.000, com dólar a 5,30, que é uma média dessa semana aí. Motorhome classe A partir de US$120.000 ou R$630.000. O motorhome classe B a partir de US$70.000 ou R$370.000. Então, se a gente fizer as contas, o aluguel lá, ele representa mais ou menos 1%, 0,8% a 1% do valor do bem novo, né? Ou seminovo. Tá? E aqui, por exemplo, você teria um trailer médio seminovo, está na faixa de R$90 a R$100.000. E se você pegasse 1%, você teria R$1.000 por dia para o aluguel. Então, o nosso preço, por mais que pareça caro, ele está, na verdade, bem mais barato do que os de lá. Agora, Nike é pobre, acha caro. Porque, óbvio, né, você vai ficar, vou alugar uma semana ou três, você vai gastar, né? Agora, é aquela história, é que nem a história de você fazer charter com barco. Você fala assim, ai, nossa, o cara cobra R$700, R$1.000 por dia.
Tá, mas quanto custa para você comprar e manter durante um ano para você usar 15 dias? Então, acho que esses comparativos, né, que a gente precisa fazer, qual é a usabilidade do negócio, né? Curioso, vou ver, vou experimentar. E depois vale a pena para você. Ah, vou comprar um trailer. Custa quanto? 180 mil reais, 200 mil reais. Você vai empatar, porque é um apartamento sobre rodas, tá certo? Verdade. Você vai comprar sem usar, sem saber se você vai curtir ou não? Você não acha que valeria a pena você gastar 2, 3 mil reais, passar 4, 5 dias aí, usando para fazer? Não, realmente gostei. Ah, não, putz, achei que era uma coisa e é outra. Você economizou, né? 197 mil reais. E outra, né? Se você não usa muito, a gente tem a vantagem de morar em casa, o trailer mora aqui em casa. Então, é um custo a menos que a gente tem de armazenamento dele. Mas tem gente que tem que pagar estacionamento para manter, tem que pagar as taxas, né, de licenciamento, blá, blá, blá. Tudo bem que não é de motor, mas todo ano tem que fazer o licenciamento. Tem o custo da manutenção dele, tem que, né, manutenção preventiva, no mínimo, né? Então tudo isso, se você não usa muito, não compensa mesmo você ter, né? Você ter, é mais prático você alugar. E tem a depreciação também, isso, né? Isso, claro. Que nada nada ele vai ficando velho, né? Uhum. Se você pegar um rodado duplo que tem quatro pneus. Nossa, para trocar os quatro pneus de trailer que não é. Você entendeu? Não é qualquer. Não é pneu de Fusca, não. Não é pneu de Fiat, não. É, entendeu? Não é pneu de Mobi, é pneu de. Então, são custos, né? Muitas vezes as pessoas não põem na ponta do. Eu acho engraçado porque assim, o cara quando vai. Se ele vai comprar uma casa, um apartamento. Ou até um carro, mas carro menos. Ele vai atrás, ele vai ver o bairro, ele vai ver o andar, ele vai ver o área de lazer, ele vai isso, ele vai aquilo, vê um, vê outro, vê outro, vê outro, vê outro, vê outro. E às vezes o cara vai comprar um bem como um trailer, por exemplo, e ele se empolga e compra o primeiro que vem pela frente. Né? Sem realmente, efetivamente pesquisar. Ah, mas está lá em Santa Catarina, eu moro no Paraná, eu moro na Paraíba. Mas, pô, pega o carro e vai, investe, pega um dia, fica no hotel, visita 5, 6, se programa, planeja, né, para visitar, para ver todos, para dar uma olhada, pede para dar uma volta, enfim, né, acho importante, né, você ficar atento aí.